Oi, gente, meu nome é Lara, tenho 11 anos e sempre sonhei em ter uma cachorrinha. E um dia. Oi, gente, meu nome é Lara, tenho 11 anos e eu sempre pedi uma cachorrinha para os meus pais. E esse dia chegou. 2 dias atrás eu tive uma cachorrinha e ela, Cacau! Ela é bem agitada, a gente vai tentar gravar o vídeo, mas ela tá bem agitada, então não sei se ela dá pra gravar muito bem. A gente criou esse canal porque a gente queria ver o crescimento dela pro resto da vida dela. Pera, corta. Vocês viram? E a gente vai querer ver o crescimento dela. A gente foi no veterinário ontem e a veterinária disse que ela ia ficar grande e caramelo como na orelhinha dela. Não sei se vai dar pra ver muito bem aqui, ó. Quero ver. E a gente vai querer ver se ela vai ficar caramelo, se ela vai ficar grande. E ela é uma vira-lata. Ela é bem agitada. Ai, e morde bem forte, porque o dente dela é muito fino, né, Cacau? É. Esse tamanho aqui, ó, é bem pequeno, ele parece do tamanho do meu antebraço. É, mais ou menos. E a gente dá sempre uma recompensa quando ela vai ficar com o brinquedinho e não morde a gente. Ou senão quando ela lambe a gente. É, dessa vez não tá muito bem, porque eu tô com uma ração na mão. Então, ó, eu já ensinei um truque pra ela. Que é esse. Senta. Não, pera. Ela ainda tá aprendendo. Isso, sentou! Parabéns. Então, gente, ela já tem vários brinquedos e ela nunca morde eles, mas vai aprender de pouco em pouco. Olha, gente, ela perto desse urso é quase desse tamanho. Cacau! Ó, ela é mais ou menos desse tamanho. Tá mais ou menos no tamanho do urso. Au! Não, Cacau! Ah, fica com o brinquedo. Bom, gente, como vocês podem ver, ela é bem ativa e a gente tá querendo saber se ela vai ser igual o veterinário falou, de um porte médio e caramelo, ou se ela vai ser assim pequenininha. Também a gente vai ver se ela vai ficar mais comportada, se a gente vai conseguir comportar. E a gente vai vendo. Ô, Cacau! Gente, que quando vê ela, acho que ela vai ficar do tamanho de um labrador. O que vocês acham? Comenta aí nos comentários. Vem ver ela uma fofurinha. Beijos e até o próximo vídeo.